Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Tã e bem-vindos a mais um Quebra-Cabeça Literário. Hoje eu vou estar lendo aqui no meu computador o último capítulo da fanfic, que pra quem não sabe, o Cauã, do Cauã de Moraes, ele escreveu uma fanfic sobre o nosso grupo, que é os Tons de Booktubers. E, enfim, eu participo dessa fanfic. Então, se vocês quiserem, eu vou deixar os links aqui embaixo pra vocês conferirem a fanfic, que tá muito, muito, muito legal. E hoje eu só vou mostrar a reaction realmente do último capítulo, enquanto eu leio. Então, eu espero que vocês gostem, eu espero que todos vocês possam aproveitar isso. E, enfim, é a vida, né? A gente, né, chega uma hora que tudo acaba, né? Mas eu quero que vocês vejam a minha reação a toda essa fanfic. É a primeira vez que eu faço isso no canal, então eu não sei muito bem como que eu vou fazer, já que eu não tenho costume de fazer isso. Então eu acho que é isso. Espero que vocês gostem. E que, se gostar, né, não se esqueça de dar o curtir, de se inscrever no canal se é novo por aqui. E é isso, vamos lá, né? Deixa eu abrir meu computador, tudo. E vamos lá. Até abrir vai demorar um pouquinho. Então, vocês vão ter que esperar um pouco. É a primeira vez realmente que eu faço esse vídeo, então eu não espero que fique tão bom, tá? Então, eu espero que vocês gostem e que eu possa melhorar sempre. Ah! Outra coisa, eu sei que faz muito tempo que eu não tô aqui no canal, faz tempo pra caramba, na verdade, que eu não venho aqui falar com vocês nem nada. É que minha vida tá, tipo, muito corrida mesmo. E eu queria, obviamente, pedir desculpas pra vocês e esperar que vocês tenham paciência um pouquinho sobre o que vai acontecer com o canal. Vai sofrer algumas mudanças, obviamente, mas eu pretendo já retornar às gravações em breve. Realmente eu pretendo voltar às gravações. E hoje o vídeo tá realmente aquele bem simples mesmo. Tá num cenário que eu já utilizei, né? Mas eu acho que, enfim, se tudo der certo, tudo vai voltar da melhor maneira possível. E eu espero realmente que agrade a todos vocês. Agora vamos abrir, né? Porque Cauã, seu moleque. Seu moleque não. Cauã, você tá me tirando da série com essa fanfic, entendeu? O último capítulo, gente, sério. O último capítulo, antes do último oficialmente, foi impressionante, impressionante, impressionante. Eu fiquei chocada, sério. Eu acho que, né, vamos ver. Quem será que matou todo mundo, né? Não é mesmo? É mesmo, então vamos lá. Ah, pra quem tá se perguntando, onde que está essa fanfic? Está no Wattpad. Como eu já disse, eu vou deixar embaixo do vídeo todas as informações, o link pra vocês encontrarem ela. Então, né, é a vida. E, gente, eu falo demais enquanto o negócio não carrega. É estranho, entendeu? É muito estranho. Vamos abrir. E vamos lá, né, porque eu vou ficar quietinha agora, porque eu vou estar lendo aqui. O nome do capítulo é O Delegado e a Dona da Mansão. Gente, melhor frase. Peraí que eu vou ler pra vocês isso. Não entendo porque eu espanto, João falou. Gabriela tentou evitar o inevitável. Não é de hoje que os hóspedes desta mansão têm um destino certo. Perfeita frase, gente, sério. Meu pai do céu. Thank you.
Não acredito. I don't know. Oh my God. Ai, ai, mãe, meu pai do céu. Meu pai, eu não acredito nisso. Gente do céu, meu pai do céu, o que que foi esse capítulo? Meu pai do céu, o que foi esse capítulo? O que foi esse capítulo, sério? O que que foi esse capítulo? O que foi esse capítulo? O que foi, gente? O que foi? O que foi? Cauã? Arrasou, amigo. Sério. Meu pai do céu. Gente, o que foi esse capítulo? O que foi esse capítulo? Eu tô quase morrendo aqui. Meu, foi perfeito. Até agora eu não sei o que falar. Gente, só digo pra vocês, leiam. Que vale muito a pena. E Cauã, por favor, continue, tá? Queremos saber um pouquinho mais, tá? Porque eu sei que esse foi o último capítulo, mas dê um outro nome aí e continua essa história que tá bem bacana. Gente do céu, não acredito que aconteceu tudo isso. Esse capítulo tá show, gente, fechou com chave de ouro. Cálculos, amigo, foi bem. Bem, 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 bem. Olha. Amei, gente. Ai, espero que vocês tenham gostado também. É, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, de dar aquele gostei, como eu já disse. E, enfim, corram lá. No Notepad, eu vou deixar o link aqui embaixo da fanfic. Então, eu espero que vocês gostem. Beijinhos. Até o próximo vídeo. Tchau!